como foi nos últimos jogos sob o comando de Carpegiani, um time pra cima, rápido no contra-ataque. A zaga do Cruzeiro teve que parar logo o Ricardo Oliveira, senão... E teve que responder na mesma intensidade, quase abrindo o placar contra o Thiago Ribeiro, cruzando e Robert batendo para fora. Montijo também pôs Robert cara a cara com o Rogério Ceni, forçou demais outra vez. O São Paulo até que balançou a rede depois da falta cobrada por Dagoberto. A linda cabeçada de Miranda não valeu para o juizão Nielson Nogueira. Foi lá e caiu o tempo inteiro e Thiago Ribeiro também teve a chance de marcar para o Cruzeiro na bola rolada por Gilberto. Dagoberto pega a defesa do Cruzeiro desarrumada, põe lá dentro, a zaga salva a Raposa em cima da linha. Não fez, olha aí o que, que o Lucas faz. Faz a fila, tabela com o Fernandão, recebe de volta e põe no barbante. 1 a 0 São Paulo. Gol feito, quem perdeu foi Ricardo Oliveira, fez o mais difícil e ficou sem saber o que fazer depois. Para a sorte do tricolor, Rogério Ceni fez defesas milagrosas. No lance que deu o que falar, o árbitro marcou pênalti em Ricardo Oliveira. E de novo aí, tira aí as suas conclusões. Rogério Ceni, forte no canto, no alto, define. São Paulo 2, Cruzeiro 0. Eu acho que nós nem estamos ainda jogando como a gente pode jogar. Mas esse time, talvez no próximo ano, ele esteja apresentando um grande futebol. E aí eu tenho certeza, tenho convicção disso que eu estou falando. Né? Na medida que o tempo vai passando, nós vamos corrigindo, os jogadores estão sendo adaptados ainda. Né? Então eu acredito que no próximo ano o São Paulo será um grande concorrente a qualquer competição que for disputar. O Cruzeiro reclamou de tudo o que pôde, inclusive... de jogar no Parque Sabiá. Falei com ele, né, no momento do pênalti, que ele viu que não foi dentro da área, assim como eu. Eu estava até mais distante do que ele. Quando você ganha, às vezes você nem lembra que tinha mais torcedores adversários. Mas sem dúvida nenhuma que quando joga na Arena do Jacaré, o estado do gramado é um pouco pior, mas... 95% de torcedores do Cruzeiro, né, contra talvez 5% do adversário. A torcida comparece muito mais, a pressão é muito maior. Então, independente de onde a gente vai mandar os jogos agora, a gente tem mais 2 jogos em casa para fazer. Então, é procurar somar 6 pontos e o restante dos pontos que a gente precisa tem que buscar fora.